Queridos, a paz do Senhor. Amém, irmãos? Amém. Gênesis capítulo 3, vamos ler alguns versículos. Gênesis capítulo 3. A partir do primeiro versículo, vamos estar lendo alguns, nos diz o texto. Mas a serpente mais sagaz que todos os animais selváticos que o Senhor Deus tinha feito, disse à mulher: é assim que Deus disse, não comereis de toda a árvore do jardim? Respondeu-lhe a mulher: do fruto das árvores do jardim podemos comer, mas do fruto da árvore que está no meio do jardim, disse Deus, dele não comereis, nem tocareis nele, para que não morrais. Então a serpente disse à mulher: é certo que não morrereis, porque Deus sabe que no dia em que dele comerdes, se vos abrirão os olhos como Deus, e sereis conhecedores do bem e do mal. Vendo a mulher que a árvore era boa para se comer, agradável aos olhos e árvore desejável para dar entendimento, tomou-lhe do fruto e comeu, e também deu ao marido, e ele comeu. Abriram-se então os olhos de ambos, e percebendo que estavam nus, cozeram folhas de figueiras e fizeram cintas para si. Quando ouviram a voz do Senhor Deus, que andava no jardim pela viração do dia, esconderam-se da presença de Deus, o homem e sua mulher, porque entre as árvores do jardim. E chamou o Senhor Deus ao homem e lhe perguntou: onde estás? Ele respondeu: ouvi a tua voz no jardim, e porque estava nu, tive medo e me escondi. Perguntou-lhe Deus: quem te fez saber que estava nu? Comeste da árvore de que eu ordenei não comeste? Então disse o homem: a mulher que me deste por esposa, ela me deu da árvore e comi. Pode se sentar, queridos. O verso que eu nunca tive tanto temor e tremor de pregar como nesta noite. Passei alguns dias, propriamente este dia, bastante estudando e meditando nesse texto que Deus me deu. E quando Deus ele vem ao nosso coração, parece que ferve. E não adianta escolher outro texto, não adianta correr para lá ou para cá. É aquilo que Deus quer falar. Fala a Deus. Aleluia. E a gente muitas vezes tenta correr, Pedro, escolher os textos melhores para pregar, que agrade ao povo e que seja mais fácil para a gente ministrar. Mas para todo lado que se vai, Deus ferve o nosso coração. E eu comecei a ler o capítulo 2, o capítulo 3 deste livro, e eu comecei a meditar no que Deus tem para nós. E no capítulo 2, propriamente, ele começa a fazer tudo com a sua ordenança. E de repente eu me deparo no capítulo 2, quando ele vai formar o homem. E ele começa então com as suas mãos pegar
um barro, uma terra, e começa a montar o homem. E eu imagino Deus olhando para aquele momento tão glorioso, e eu imagino Ele dizendo: vou fazer um homem para me adorar em espírito e em verdade. E o texto diz que após formar o homem do pó da terra, e isso é glorioso, porque se nós olharmos o início do livro de Gênesis, nós vamos saber que quase tudo, ou tudo, com entre aspas, o homem, ele deu a ordenança, seja feito. Mas quando chega no momento do homem, ele prepara o homem com as suas próprias mãos. E após feito este homem, o texto diz que ele então sopra nas narinas e ouve o homem então alma vivente. E eu começo a entender Deus quando Ele coloca o homem dentro do jardim do Éden, algo glorioso, algo bonito aos olhos humanos. Deus, Ele tem o melhor para o homem, e a Bíblia diz que aquele lugar era um lugar formoso, porque o jardim do Éden, estudando um pouco, os melhores rios passavam pelo meio dele, tudo que tinha de melhor estava no meio dele, inclusive o homem que foi feito para adoração, para adorar o nome do Senhor. Só que Deus, Ele chama então o homem e diz: olha, vocês estão vendo tudo isso aqui? Você está vendo o jardim do Éden? E eu imagino o homem e a mulher dizendo: estamos. Tudo vocês podem tocar, tudo vocês podem desfrutar, mas você vê aquela árvore que está no meio do jardim? Sim, estamos vendo aquela árvore que está no meio do jardim. Essas vocês não podem tocar, porque no dia em que tocar, certamente você vai morrer. E eu comecei a tentar entender o ser humano na qualidade. Deus olha e diz: olha, está aqui tudo que é bom, não toque aquilo. Por que uma árvore? Por que tomar um fruto? Aonde estava o pecado? A desobediência faz que corrói as nossas vidas. A Bíblia diz que a serpente, um animal astuto, que depois logo em seguida o texto chama de Satanás, ela olha para a mulher e diz assim: olha, toma do fruto. Deus disse para não tocar, Deus disse para não relar, Deus disse para não pegar. E olha como é glorioso. A Bíblia diz que na viração do dia, Deus passava pelo jardim. Olha a autoridade que Deus deu a Adão. Olha o privilégio que o homem tinha junto. Deus caminhava pelo jardim na viração do dia e conversava face a face com Adão. Estava perto de Adão. Eu imagino o diálogo entre o homem e Deus. Eu quero aqui abrir aspas. Isaías escreveu no capítulo 59 o que faz a divisão entre o homem e Deus é o pecado. Deus tinha um contato direto com Adão, Deus tem um contato direto conosco, mas a desobediência, ela vem corroendo as nossas vidas, e Deus diz não, e nós dizemos sim, e Deus fala: não faça, nós fazemos, vamos fazer. Isso vai nos separando da presença de Deus, vai nos afastando do propósito que Deus tem em nossas vidas. Primeiro, o homem viu, ou a mulher viu, que aquela árvore era boa para se comer, era maravilhosa e agradável aos olhos, era bonita, era desejável para dar entendimento, para conhecer por si o bem e o mal. Aleluia, Jesus.
ele vem usando de malícia, de engano, para levar o homem à perdição. A Bíblia diz, nós lemos isso aqui, que ela é astuta. E ela vem bem de mansinho e diz: pode tocar, porque o dia que você tocar, você vai ser como Deus. Ela viu algo agradável no meio daquele jardim. Primeira coisa, primeiro pecado é você enxergar. E o interessante é que se você olha e você se afasta, nada acontece. O problema é que você olha e é agradável aos seus olhos e você se encanta por aquilo que está vendo. Ela dá uma olhada no jardim e ela viu que era boa. E João escreve no capítulo 2, 16, e ele nos apresenta algo interessante. E o texto diz: porque tudo que há no mundo, a concupiscência da carne e a concupiscência dos olhos e a soberba da vida, não procede do Pai, mas procede do mundo. Esse é o da queda. Você olhar e você dar, vou usar uma expressão chula, corda para aquilo que você está vendo. Isso em todas as áreas de nossas vidas. Ah, não dá nada, não tem problema. Você vai dando corda para o pecado, e quando você vê, você não consegue mais sair do encontro de Satanás. Então, nesta noite de Santa Ceia, não dê
Parece que eu vejo a igreja da qualidade, Eliseu, querendo culpar todos e tudo pelo nosso erro e pelo nosso pecado. Ah, foi aquele que o pastor colocou do meu lado, foi esse que me fez pecar. Foi a irmã do círculo de oração que o Senhor me colocou para me ajudar, foi essa que me fez pecar. Foi aquele líder que o Senhor colocou bem do meu ladinho, que eu não era muito assim com ele, foi ele que me fez pecar. Ah, foi aquele adolescente que chegou e o Senhor falou que era pastor. Não, irmãos, o erro não está nos outros, o erro está em nós, na desobediência nossa. Estamos vivendo dias em que nós olhamos para o nosso próprio nariz e esquecemos, aleluia, do amor que Deus nos ensinou. Se eu estou bem, eu não estou nem preocupado com você, aleluia, mas a palavra de Deus não é isso. A Bíblia diz que nós temos que amar um aos outros, e a Bíblia vai muito mais além. Diante deste fato de tanta vergonha,
nos fala um desconforto. O pecado havia dominado então a vida de Adão e de Eva. Eu fico pensando nesse contexto. A Bíblia diz para nós que Deus, ao chamar Adão, eu imagino que na sequência de dias, a tristeza que estava no coração de Deus: Adão, cadê você? Não tinha nem buia mais, Adão. Estava escondido, estava sumindo. Diz Adão: por que você fizeste isso? Será que nesta noite Deus pode te chamar? Será que Deus nesta noite, Ele pode te clamar no meio desse povo que está aqui dentro? Aleluia. Será que Deus pode, de costume, passar em alto manipim e dizer: Roberto, cadê você? Júnior, cadê você? David, cadê você? Será que nós podemos dizer: Senhor, estou aqui? Ou será aquela moça. Quem que é aquela moça?
Ela é a mulher de um homem aí, comandante aí das tropas do Senhor. Manda buscar ela. Eu quero ela para tomar como esposa. Em outras palavras, depois eu dou um jeito no marido dela. Pode ficar sossegado, depois eu dou um jeitinho. E parece que eu vejo a humanidade, a humanidade nesse momento pensando assim. Eu vou pecar aqui agora, não tem problema. Eu vou fornicar, eu vou adulterar. Eu vou tomar um uísque. Eu vou fumar uma maconha. Vou cheirar uma cocaína. Tem problema nenhum. Depois eu vou lá e peço perdão. E talvez dê um jeitinho brasileiro ainda. Há uma consequência muito séria dentro do pecado que fere a moral de Deus. Estamos ferindo a santidade de Deus. A partir do momento e Adão, diante do chamado que Deus reconhece, tive medo. Ora, o homem foi criado para Deus, ele é a sua imagem e semelhança. O Senhor colocou aqui para dominar em seu nome, para a sua glória, deu-lhe a palavra e ordenou a sua obediência. O primeiro casal, seus descendentes, foram criados para servirem ao Senhor, para fazerem dele o seu Deus, para viverem para a sua glória e honra. Mas vejam agora, eles fogem da presença do Senhor com medo. Sente-se mal na presença de Deus, sente-se que estão com culpa diante de Deus, veem que estão nus, comendo. Nós essa noite podemos levantar a nossa cabeça e dizer: Deus, eu não quero fugir da tua presença. Deus, eu estou aqui, quero te adorar em espírito e em verdade. Deus, eu estou aqui, quero te servir em espírito e em verdade. Mas, irmão Roberto, é fácil? Não, não é. Estamos vendo dias difíceis de trevas, angústia e sofrimento na terra. E por isso que Deus nos convoca, uma igreja santa, porque nos próximos minutos pode acontecer o arrebatamento da igreja. Se nós perguntássemos, Júnior, e fizéssemos uma enumeração, pastor, de acontecimentos que antecedem a vida de Cristo mediante Mateus, o que falta se cumprir? Então Jesus está voltando. E nós não devemos se esconder da presença do Senhor. Porque fomos criados, irmãos, para a adoração ao seu nome. Porque fomos criados para invocar o nome do Senhor. Porque fomos criados para buscar a sua santidade. Você
si, porque eu quero a honrar daquele irmão, a perseguição entre irmãos, porque eu vou acabar com ele, porque eu derrubo com ele, eu pego o lugar dele. Isso está corroendo as vidas, um sentimento do diabo, um sentimento maligno do inferno, que quer o teu lugar. Se você Deus não vocacionou para isso. A perseguição de irmãos, homens que foram criados para se amarem e adorarem a Deus, não se fazem mais isso, né? Não se faz mais isso. A Bíblia diz para nós que quando nós nos ajuntarmos, para quê? Para cantar louvores. Que adoração ao nome do Senhor. Quando nós nos ajuntarmos, Deus requer de nós, nós entramos na presença deles e deixamos de se esconder na presença dele. Quando eu olhar para você, eu tenho que olhar com sentimento de amor e não com sentimento de ódio. E um culto de santa ceia como é esse hoje, que a Bíblia diz assim: examine-se, pois, o homem a si mesmo. Será que se eu olhar do lado da igreja, o meu coração vai apontar alguém e vai dizer: eu não estou bem com aquele irmão, eu não amo, eu falei mal dele, eu o apunhalei pelas costas, eu persegui ele e eu sou injusto porque ele não fez nada, é porque eu quero o lugar dele. Será que se eu fazer um exame da minha consciência, eu vou conseguir dizer: Deus, eu estou na tua vontade, ou eu vou dizer: Deus, eu estou fugindo da tua presença? Nos últimos dias, estamos vivendo dias em que este mundo de pecado, e Provérbios fala sobre esse, nos aconselha, Salomão aconselhando a respeito dessa dissensão de irmãos, essa reunião que nos conduz à perdição. E eu fico com a palavra que o pastor diz aqui sempre, e fala nos seus ensinos, que quando você abre a porta da tua casa para uma pessoa fofoqueira, uma pessoa que quer, ele quer contaminar a tua casa, você está trazendo maldição para dentro dela. E isso é uma verdade. É melhor você não receber ninguém do que receber uma pessoa que vai acabar com a tua família, que vai acabar com o teu lar, através de palavras errôneas e malditas. Parece que eu vejo Satanás usando a boca. Que nesta noite Deus possa nos levantar com poder e autoridade, e que nós possamos dizer: Deus, eu quero te servir, e quero te servir melhor, Senhor. Mas irmão Roberto, aquele fulano, aquele irmão, vamos o abraçar, vamos o amar. Vamos deixar de se esconder de Deus em nossas palavras. Vamos deixar de se esconder de Deus em nossos atos e atitudes. A igreja em pé, eu quero orar. Deus, tu és fiel, Senhor. Feche os seus olhos, vamos orar ao Senhor. Querido Deus, Pai, o meu desejo, Senhor, era pregar sobre Atos, capítulo 2,
E o versículo Deus 28, Deus. Eu queria muito que o Senhor sabe disso. Mas nessa noite, Deus, eu falei aquilo que o Senhor colocou no meu coração. Aquilo que alguns dias, Deus, nas noites em que eu perdi o sono, Senhor. E que eu sabia, Deus, que muitos não iam glorificar essa palavra. Mas eu quero te dizer, Deus, que eu estou com a minha consciência limpa e lavada, porque fiz o que o Senhor queria que seja feito da minha parte. E nessa noite, Deus, eu quero pedir a tua bênção sobre Alto Barigui. Eu quero pedir, Deus, que o Senhor venha tocar, meu Pai, sobre a vida de cada crente aqui nesta noite. Que o Senhor possa abençoar a vida de cada irmão. Nevolvei o Súria Vedasca. Deus, que esse irmão, Senhor, que entrou aqui com propósito. Meu Deus, enfermo, cansado pelas angústias desta vida. Que o Senhor possa aliviar este fardo, que o Senhor possa curar, que o Senhor possa libertar. Meu Deus, que nesta noite, Deus, vidas, casas venham ser saradas. Meu Deus, que vidas venham ser transformadas. E que o teu nome venha ser glorificado, meu Deus. Abençoa a Alto Barigui, abençoa, meu Deus, a cada departamento. Abençoa, meu Deus, os nossos obreiros, nossos companheiros. Abençoa, meu Deus, a cada membro, meu Deus. Pai, que o Senhor possa estar com as mãos estendidas. Que o Senhor possa abrir o nosso entendimento, Senhor, para te servir melhor, para estar na tua presença melhor. E que as dificuldades que temos, Deus, para te servir melhor, Senhor, que o Senhor possa nos ajudar a vencer os nossos limites e que possamos glorificar o teu nome. Deus abençoa nosso povo, Senhor, no nome de Jesus.